Vamos jogar, galera. Vamos lá. Toma. Isso aí, mano. Vou chegar ainda, mano. Calma. Calma que eu vou chegar, mano. Nossa senhora, velho. Caramba, eu morri, rapaziada. Bora jogar, bora jogar. Nossa senhora. Já morri. Calma, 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 que eu vou jogar de novo. Agora vai. Mano, vou pegar as carinhas brancas, que você vai ver. Olha, olha, ele é o rei, ele é o maior. Nossa, ele é o maior, ele é o maior. Se ele morrer, caramba, de novo eu morri, velho. Não acredito. De novo, de novo. Eu vou pegar as mães aqui, que você vai ver. Boa, garoto. Eu já fui. Olha, minha família já vai ver. Boa, garoto. Vamos lá, galera. Nossa, olha o tamanho desse vejo. Suave. Calma. Opa. Ui. Vou pegar esse vejo aqui. Ah, não acredito.